Hi, my name's Jeremy Gilley. I'm a filmmaker. So I wanted to see if I can make a film about peace. Paz, sinónimo de união, concórdia, harmonia, tranquilidade. Cessem as hostilidades. 21 de setembro é Dia Internacional da Paz. Cada um de nós tem o dever de fazer um gesto, por mais simples que seja, para que este dia se prolongue sempre por mais um. Podemos todos contribuir com coisas pequenas para tornar este mundo um mundo mais pacífico. Todos juntos pela paz. Eu sou o Paulo e sou pela paz. Don't end up peace by jam. Peace. Harmonia entre nós. Viva o lema: paz aos homens na terra. Sorrisos, crianças. O melhor contributo para a paz que podemos dar hoje em dia é encontrarmos a nossa paz interior. Paz é mais um estado de espírito, acho. Everybody in the whole of the world is the same inside. Peace. Praia simboliza muita paz. É não atirar ovos aos calores. Para que os anjos lá de cima nos possam proteger. Os verdadeiros anjos. Tem de haver muita paz na Terra. Muita paz. Muita paz. Paz é respeitarmos os outros nas suas diferenças. Todas as pessoas devem pensar um bocadinho sobre isso, porque muitas vezes passa-nos ao lado. Este foi o nosso Minuto pela Paz. E tu, o que vais fazer?